aqui, conhecer o local da chegada do Indomite. Ali, os fera. Islândia e André. Conhecendo aqui o espaço. Chegada aqui e a imagem. Vamos passar ali perto daquela pedrinha. Famosa pedra do baú. E aqui o ponto de chegada. E vamos fazer uns registrozinhos de boa. Bem bacana aqui o local, hein? Aqui olhando um pouco do espaço da chegada, e já sou sincero em dizer, hein? Arrepia, hein? É uma paisagem lá embaixo, a cidade de São Bento de Sapucaí. Ali, ó. Deu sede. Vem que tá gelada para quem bebe. E aqui, quando a gente chega, visualizando aqui a cidade, o campo de futebol lá embaixo. Aí, Bibi. Tem várias fotinhas dessas, não sei. É isso aí. Já já, menos de 20 horas pra prova. E a ansiedade chegou. Vamos nessa. O que a gente torce para amanhã? O clima tá como tá hoje. A gente chegou aqui com previsão de frente fria para chegar e de chuva. Graças a Deus, do tempo que a gente tá aqui, só choveu de fato um dia, que foi a terça-feira. Os outros dias é aquela coisa de São Paulo, né? Chove um dia, finalzinho de tarde e tudo, mas nada que complique. Então a gente espera que amanhã o clima esteja assim. Apesar do céu aberto, a temperatura está bem agradável. Essa que é amanhã, camisa TRS na área. Vamos com a nova camisa. Vambora. Sergipe aqui no Indomite. Fala, turma. Agora 3h50. Saindo aqui da pousada, sentido a São Bento de Sapucaí, para a prova do Indomite. Em média aí 50 minutos de estrada até chegar no local. É isso aí. Largada prevista para as 6 horas da manhã. E já, graças a Deus, o dia, a madrugada não choveu, só choveu ontem, final de tarde e início de noite. A gente espera que não chova, né, para não dificultar mais o terreno, que já tá molhado. Vamos nessa! Concentrada. Muita gente aquecendo, já falando com o pessoal ali de lá de Sergipe. Tá aqui o Bibi. A concentração. E um pouquinho de frio. E ansiedade pela prova. Mas é isso aí, vamos nela. Curtir essa prova e com fé em Deus dá tudo certo pra gente finalizar. Nessa, dentro de 10 minutos a largada. Largamos. Aqui estamos nós subindo mais uma das ladeiras. Essa boa que é de asfalto. Já começa a brincadeira na terra. 1.300 metros até aqui. Agora entramos nas trilhas. Agora a brincadeira de verdade começa. Ai, o clima tá bom. Vambora. Bibi ali montando o bastão. Agora vou ajudar ela no bastão.
começa os perrengues da prova para isso. Dali, subidinha ali leve. E a turma vindo lá embaixo. Vamos subindo, tem mais. Quilômetros de prova, agora um trechozinho de asfalto para recuperar um pouco o tempinho perdido, que a primeira parte foi bem punk. Aí ó, quem tem agora pela frente, nessa que tem muita coisa ainda, não? Quilômetros de prova, rapaz. E lá ao fundo, a famosa Pedra do Baú. Mas aqui no finalzinho, faltando agora 35 quilômetros para terminar. No passinho que tá aqui, estamos de boa. Tem Bibi aí na frente e lá ao fundo a Pedra do Baú. Vambora, turma. Tá chegando. Aí está ela mais uma vez, a Pedra do Baú. São Pedro nos ajudando, clima nublado, sem chuva, vamos aqui com 18,5 km, já já mais um ponto de hidratação e o quilômetro 20, 3 horas e 40, começa, 21 km de prova, até agora 4 horas e 20. Ainda aqui no quilômetro 21, o que a gente encontra? O último adeus. A subida do Deus me livre. Vamos lá encarar essa brincadeirinha. Essa dupla é fera, parabéns, parabéns. Simbora, simbora. Vamos lá! Viu? A pergunta que eu não vou achar. Aê! Olha aí, vamos aplaudir. Show! Parabéns! 70 quilômetros de prova, 50 quilômetros de Indomit. Vem pra cá! Boa, Fabi! Olha o Edivaldo aí. Olha! A prova é dura, viu? Pense uma prova dura. E bem, bem complicada. Tá valendo, tá aí a medalha e a camiseta. Essa é a Jeep representada aqui em São Bento do Sapucaí. E lá em Islande e André. Chegaram bem antes da gente. Então agora é e pegar o carro, subir a serra e descansar um pouquinho. Valeu!